Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday, it's a chance to start over new. 'Cause I missed you so, I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Hoje é o mesmo dia que eu coloquei o final no vídeo aí que eu soltei pra vocês, né? Que vocês viram ontem. Confesso que não consegui colocar uma introdução no vídeo logo de manhã. Eu tô colocando agora. Eu fiquei o dia inteiro tentando me concentrar, né, pra vir aqui pra colocar um início nesse vídeo pra vocês, né? Porque não é fácil, né? Por mais que depois de tudo que vocês viram, né, que eu falei pra vocês, ir lá no canal da Dani pra assistir por lá, porque pra mim falar sobre o assunto, gente, eu confesso que eu não dou conta, porque assim, graças a Deus, já tá tudo, como diz, o que a gente podia fazer, né, que os médicos, enfim, já tá feito. Porém, toda vez que eu lembro, né, que ele tem que ficar assim, imobilizado por pelo menos 30 dias, sabe? Isso acaba com a gente, né? Acaba. Então, assim, não é fácil, né? Mas graças a Deus, assim, eu falo assim que de tudo a gente ainda tira a parte boa, né? Da história. Que é um osso, vai colar, como o médico falou, né? É muito simples pra ele então, né, que ainda só tem 3 aninhos, cola muito rápido, mas mesmo assim, sabe, saber que ele não para, você sabe, né, ficar o dia, né, 30 dias praticamente imóvel, nossa, gente, só regaça com a gente. Mas é isso, como eu disse, né, Deus sabe de todas as coisas acontecem como tem que acontecer, nem explicação pro acontecido, porque... Meu Deus, é de onde você menos espera que vem, né? Mas tá bom, graças a Deus a gente já, os médicos já fizeram, a gente fez a nossa parte, eles fizeram a deles. E agora é só dar tempo ao tempo, né? Por aqui tá assim, olha só. Desde o dia que eu mostrei pra vocês o resultado, né? Da reforma, não lavei mais, então tá bem sujo mesmo, olha só. Vou pegar, daquele jeito mesmo que eu faço, né? Tacar um detergente com água sanitária, deixa uns minutinhos. Vou trocar essas toalhas também, trocar esses tapetinhos, enfim. Aí pra cá, como vocês viram, já tirei, né? Roupa de cama. Vou passar pano, enquanto fica de molho lá um minutinho, eu passo um pano, tiro o pó, faço, sabe que processo por aqui também, né? Que aí já fica tudo limpinho pra cá. Eu vou saindo lá pra fora pra ver ainda o que mais eu consigo fazer por lá. Essa aqui, coloquei ela de volta. Acho que eu já tinha mostrado, né, pra vocês. Ó, tá aqui, bem bonitona. De vez em quando, tem que lavar as folhas dela, que ela pega bastante pó. Mas tá bem bonita, não saiu nenhuma flor até hoje. With Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning, I'm gonna play those carols that you love. We'll be singing all the melodies until the sun comes up. These are the good times with you, baby. This year it's just gonna be you and me. Hang by the fire.
that's gonna be you and me. Hanging by the fire, chill. Christmas memory. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. Sorrow and the old ways get washed out by the rain. Darling, you've got to keep holding on through the night, 'cause I promise you. Tudo lavadinho, ó, lavei ali, agora aqui, ó, vou passar pano, né, nos vidros, nas prateleirinhas de vidro, ó, só passar um paninho, até já peguei aqui com esse, passar, limpar o espelho, secar mais ou menos, porque tá um calor hoje, que olha, só Jesus, viu, tô aqui mexendo aqui dentro e suando, gente, nem olhei quantos graus tá, mas deve tá uns 35 pra mais, porque, meu Deus, tá muito quente. Agora, ó, lavei também aqui, o balde ainda tá aqui, que eu vou secar, né, a parte de fora, lá dentro não vou secar, não. Deixando o vaso aberto também pra secar, enfim. Agora eu vou passando aqui as prateleirinhas tudo, coloquei umas roupas lá também pra lavar, que tava precisando, joguei lá na máquina. E é isso, ainda tem que também que estender, ó, tudo pra cá. E nem tirei pó também, tirar pó e estender a cama, mas bora, né, tá fluindo. Deixar, depois vou limpar ali primeiro, que eu deixo o box assim. Eu com calor que tá, seca rapidinho. Se ficar secando box, não, né? Deixa eu primeiro limpar essa parte aqui, olha. Isso daqui é shampoos. Try to get some sleep if
even if I tried, 'cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh, yeah. Finalizei aqui, olha. Ficou bem limpinho. Ave Maria, já tava incomodada já com a sujeira que tava. Isso daqui, ó, que eu falei pra vocês, é mármore sintético, né? Melhor escolha, gente. Isso aqui tava muito sujo. Não mostrei no detalhe, né? Mais uma buchinha com detergente, sabão e água sanitária, né? Água sanitária porque eu já tava lavando lá, mas aqui só uma buchinha com detergente já é o suficiente. Mas como eu já tava usando lá, né? Usei aqui também, olha. Brilho limpíssimo, ó. Deixei esse aqui porque eu ia comprar, né? Mas não tive ainda, não olhei, enfim. Eu ia comprar aquelas que pendura, sabe? Que tem uma ventosa, você pendura assim, pra pôr a escova de dente e a pasta de dente. Aí eu vou tirar esse daqui. Aí deixar só o negócio de sabonete. Mas depois eu olho isso com calma. Dei uma limpezinha no vidro, ó, no espelho. Tá limpinho agora. Lá pra dentro também eu limpei. Enfim, tá tudo limpinho o box com que já secou. Tá muito quente, vocês não têm noção. Lá, limpei aqui. Eu não joguei água, né? Lá joguei água embaixo só. Lavei aquele lá. Aquele lá é bom, é isso, ó. Esse aqui eu não preciso lavar toda vez, né? Lavei aquele. Lavei essa parte de baixo só, que a gente põe esse aqui, ó. Que tem que arrumar um negocinho que eu quero pendurar ele lá. No registro do banheiro, do chuveiro, né? Esse pra não ficar negociando água aqui. Mas enfim, por enquanto, ó, só o que eu tenho pra deixar aí. Deixei aquele ali só pra enfeite mesmo. Esse daqui também, que é a caixinha desse aqui, ó, que eu comprei, que eu tô usando, que eu mostrei pra vocês. Confesso que não vi diferença até hoje, gente. Deve ter mais de uma semana que eu tô usando. Não vi diferença, porque esse eu comprei mais por essas manchinhas assim, ó. Ah, não dá, depois eu mostro pra vocês quando eu tiver com a câmera frontal. Na testa, que parece mancha de acne, mas não li também quanto tempo começa a desaparecer, não, mas não vi diferença, não, sabe? Já deve ter o quê? Umas 2 ou 3 semanas que eu tô usando. Mas enfim, né? Tô continuar usando. Aí eu parei de usar esse, né? Que pela lógica era pra mesma função. Parei de usar esse e tô usando esse. Vamos ver. Depois eu acho que melhor ir no dermatologista mesmo, enfim. Pra ver, né? Aí deixei a caixinha ali que eu achei bonitinha. Tem que comprar uns enfeitinhos, né? Pra pôr, fica bonitinho. Deixei só o creme mesmo e os olhos ali que eu uso depois do banho. Mas, ótimo. Pelo menos, né? Se quiser colocar, tem espaço pra colocar alguma coisa. Coloquei as toalhinhas aqui, ó. Que mostrei pra vocês, que a gente comprou lá no Atacadão aquele dia. Ó. Ok. Uma pra mim, uma pro meu marido. E esse lado de cá, ó. Que fica a toalhinha de rosto. Mas é aquela que a gente nem usa. A gente que sempre pega a toalha mesmo pra usar. Cada um pega a sua. Mas, né? Tem que deixar ali a toalhinha. E lá as minhas coisinhas de, né? Cremes, ó. Protetor solar. Tudo ali à mão pra facilitar e incentivar o uso, né? Porque se fica guardado, aí que a gente não usa mesmo. Agora, ó. Pegar esse aqui. Coloquei esse tapetinho branco mesmo aqui. Simplesinho mesmo, sabe? Sozinho, só pra, na hora que sair do banho, ter um tapetinho no banheiro. Jogando um cheirinho, ó. Pra ficar bem gostoso. Mas, ó. Limpíssimo, né? Banheiro limpo, quarto limpo. Nossa, tudo que a gente precisa. Um pouco de... Dá até um alívio. Jogar um cheirinho aqui nesse também, ó. Passei pano, tirei pó. Nem mostrei tirando, mas tirei pó das mesinhas de cabeceira. Aqui dessa baguncinha aqui da TV, ó. É só o cabo pra lá e pra cá. Mas tá ótimo. Já até apaguei a luz, por isso que tá meio escurinho, né? Ó, assim. Chão limpinho. Isso que importa, né? Deixa eu deixar. Tô deixando esse aqui mesmo. Bom, pra cá tá sujo também. Vou aproveitar, vou passar um paninho. Olha essa foca. Ah, levantou. Só que eu ia filmar ele. Tava ali todo esparrachado, porque tá tão quente. Que deita com as patinhas pra cima, tentando se refrescar. Né, menininho? É? Ainda bem que eu tosei ele. Nem sabia que ia vir essa onda de calor, mas ó. Tá tosado, né? Depois vou dar um banho nele. Ventilador. A gente deixa ligado pra tentar minimizar ali uma baguncinha do Rian, que ele deixou por ali. Vou organizar aquela mesa lá. Tirar tudo aqui, ó. Que a maioria é roupa. É roupa, é ótimo, né? Louça limpa.
Vou guardar tudo, aí a gente já vai esquentar, porque tem uns restodontê, né? A gente vai almoçar. Depois eu dou uma geralzinha aqui também. Dou uma limpada aqui nesse chão, que tá necessitado, né? E tenho ainda que estender as roupas. Ficaram prontas lá, as pretas que eu coloquei. Vou estender, depois eu vou colocar mais. Colocar umas roupas de cama. Olha só, os panos de prato, né? Recolhi até hoje, tá ali no, tão ali no varal. Yeah, I'm flying over the clouds, and I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine enough, you're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine enough, I'm gonna be alright. Yeah, I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine enough, I'm gonna be. Every guy I've met, we fell in love at a bad time. Getting insecure, questioning myself on the way down. Now I'm so tired of to ask why I'm single with such a pretty face. Where is your man? You should go out and chase him. Paninho passado, ó. Passei aquele paninho no capricho, apaguei a luz ali, tá meio escurinho. Agora, aqui eu nem passei a copa inteira, porque eu tinha passado, né, no vídeo anterior aí.
Vocês viram que eu tinha passado pano tudo aqui? Aí eu passei só aqui mesmo, ó, nessa parte que a gente mais circula, ó, e passei aqui na cozinha de novo. Então ficou bem limpinha. Agora tô lavando roupa, vou pegar a água da roupa, vou jogar aqui, ó, nessa área. E também vou jogar aqui, olha, na escada que tá só o pó. Aproveitar essa água que eu dei banho na Sofia ontem, que ela, enquanto a Dani tava lá com ele, né? Eu trouxe, que eu vim com ela, óbvio que ela não pode entrar no hospital, né? Aí dei um banhozinho nela. A água ficou aqui até hoje. Vou aproveitar, vou jogar tudo aqui, ó. Lavar isso aqui. Olha esse entardecer. Bem lindo, né? É isso. Em tudo dei graças a Deus, né? Ó. Agora eu vou tacar essa água aqui. E ainda tem umas roupas também. Já estendi algumas. Quero ainda passar um paninho aqui nessa bancada também. Mas daqui a pouco eu faço isso. O marido lavou a loucinha depois que a gente comeu. Tem umas coisinhas lá na mesa, mas é do dia a dia mesmo. Todo dia a gente pega, que é coisinha do café que ficou de manhã lá. Aí eu vou estender. Ó, tem mais roupa lá que eu coloquei. Tô lavando, ó, a máquina. Estendi essas, depois vou colocar umas outras que estão ali. Enfim, tô jogando lá na máquina e deixando ela se virar. Aí na hora que ela joga água fora, eu já vou pegar pra tacar por aqui, ó, pela área. Que aí fica limpinha também, né? E é isso. Ó, a lua. Apesar do celular não definir, né? Mas é, tá na metade certinho, ó. Nem sei que fase ela tá agora. Deve tá crescente, né? Olha. Mas pensa no calor. Eu tô suando de escorrer suor nas costas. Só pra vocês terem noção. Não, só na academia. Eu sou assim de escorrer. Mas hoje não, mexendo assim, normal, igual eu tô aqui que vocês estão vendo. Toda hora eu sinto uma gotinha de água escorrendo dentro da minha roupa, nas costas. Vou até olhar quantos graus tá, porque nó, tá muito quente hoje. Eu já tinha ouvido, né, as previsões que ia ter mesmo essa onda de calor. Mas parece que atrás dela já vem uma frente fria também. Ou seja, pensa. Mesma hora que a gente tá no fogareiro, entra dentro do freezer, né, digamos assim.